Aqui é real, tá? Deixa eu lançar a toquinha. Tá ligado? Ai, chega, né? Chega, né? Vem, vem com nós. Esquece. Te ofereço um drink. Pra que tomar no Só pra vinha, só pra vinha. Já manda, já chavia tudo. Te ofereço um drink. Sei que tu não resiste. Tenho muito apetite. Na melhor suíte. Vai se ter no seu colar. Ó, Eu não pego pra casar. casar. Tristeza saber que talvez não me amar. Logo só quero vadiar. Ah, Vem pra minha mesa de jantar. Um salve pro TF.